eu sou a professora Fernanda e hoje a gente vai ver na nossa aula de história sobre o descobrimento do Brasil. E aí, como é que vocês acham que isso aconteceu? Todo mundo sabe, né? Aquela velha frase, quem descobriu o Brasil? Pedro Álvares Cabral. Isso aí todo mundo já sabe de qual. Mas como foi que isso aconteceu? A gente vai ver nessa aula de hoje, certo? Olha só. O descobrimento do Brasil é como conhecemos a chegada dos portugueses ao Brasil, que aconteceu em 22 de abril de 1500. A chegada dos portugueses aqui se deu pela expedição de Pedro Álvares Cabral, português que encabeçava a travessia cujo destino final era a Índia. Certo? Os historiadores ainda discutem atualmente se houve realmente a intenção de chegar da chegada dos portugueses aqui no Brasil. Por quê? Quando eles saíram de lá, de Portugal, a expedição, né, que tinha como comandante Pedro Álvares Cabral, eles tinham o destino de chegar na Índia. Mas aí, ó, o caminho foi totalmente diferente e foi quando eles conheceram as terras do Brasil, né? A chegada dos portugueses ao Brasil foi parte do processo das grandes navegações, que deu início à presença contínua de portugueses no território brasileiro. A partir desse acontecimento, iniciou-se a colonização do Brasil. Embora os portugueses só tenham tomado medidas efetivas de colonização a partir da década de 1530. Então, olha só. Tinham as grandes navegações, certo? Eram expedições que saíam de lá da Europa, lá de Portugal, para descobrir novas terras, tá? E aí eles queriam conhecer novos territórios, explorar as riquezas de outros lugares, tá? Então foi quando eles saíram de Portugal em direção às Índias que eles conheceram, chegaram aqui no Brasil. Isso foi no ano de 1500, mas só foi mais ou menos em 1530, ou seja, 30 anos depois, que realmente o Brasil se tornou colônia de Portugal, ou seja, o Brasil era como se fosse uma extensão de Portugal, tá? Quem comandava o Brasil eram os portugueses, eram os reis de Portugal, certo? E tudo que era tirado da terra, tudo que era explorado aqui, era tirado e levado para lá, certo? Ó, aí é uma foto de uma caravela bem antiga. A expedição portuguesa contava com 13 embarcações que traziam de 1.200 a 1.500 homens. Então, assim, foi muita gente. Eram muitas embarcações e eles saíram de lá em busca da Índia e acabaram chegando aqui no Brasil. Então, quando eles desembarcaram, vejam só, eram muitos homens, 1.500, por volta de 1.200 a 1.500 homens. Ó, nesse desenho a gente consegue ver mais ou menos o que aconteceu. Os portugueses saíram de Lisboa no dia 9 de março de 1500, tá? Mas eles só conseguiram chegar a avistar a terra do Brasil no dia 22 de abril. Eles não colocaram logo o nome de Brasil, não. Quando eles avistaram, foi chamado de Monte Pascoal, que foi o primeiro local avistado pelos portugueses. Eles tiveram 44 dias de viagem, tá? E Pedro Álvares Cabral, ele era o líder da expedição das 13 embarcações. Chegaram no Brasil dia 22 de abril de 1500 e o primeiro nome do Brasil, como consta na carta de Pero Vaz de Caminha, foi Ilha de Vera Cruz. Pero Vaz de Caminha, ele era a pessoa que ele ficava escrevendo tudo o que acontecia, porque, gente, naquela época não tinha fotografia, não tinha celular. Então, assim, quando as expedições saíam para outros lugares, iam várias pessoas. Então, Pero Vaz de Caminha, ele relatava tudo o que acontecia nas viagens, o que estava acontecendo, através de cartas, para quando fosse futuramente, ou até mesmo para o rei de Portugal saber como é que estava a situação das expedições, tá? Então, o que ele fazia? Ele fazia registros históricos, né? Hoje, os historiadores conseguem estudar e saber o que aconteceu naquela época, graças a registros feitos por Pero Vaz de Caminha, tá? Aqui é só uma foto, ó. Quando eles avistaram Monte Pascoal, que depois foi denominado Ilha de Vera Cruz, e por último, Terra de Vera Cruz, depois de muito tempo é que passou a se chamar Brasil, certo? Ó, agora eu pergunto, quando eles chegaram aqui, será que foram eles mesmo que descobriram essa terra? Será que essa terra estava vazia, não tinha ninguém? Ou essa terra já era habitada por outras pessoas? Quem sabe dizer?
Você lembra? Você já estudou isso em outras séries, já estudou assim, ó. Veja só. O escrivão da expedição, como eu já falei para vocês, que é Pero Vaz de Caminha, ele registrou o primeiro contrato entre os portugueses e os habitantes do local. Afirmava Caminha que eram puros e bons, admirando-se da nudez dos indígenas e de como ficavam envergonhados com ela. Acreditava ainda Caminha que poderiam facilmente ser convertidos ao cristianismo. Então, olha só, quando eles chegaram aqui no Brasil, o Brasil já era habitado por índios, tá? Eram vários povos indígenas. Todos eram iguais? Não. Existiam vários povos de diferentes denominações indígenas, tá? Mas a gente já sabe mais ou menos como é que eles se vestiam. Com pouca, eles se vestiam com coisas que eles tiravam da terra, né? Com palha. Então, isso para os portugueses foi bem surpreendente, porque eles usavam roupas, eles não eram acostumados a andar nus. Então eles tinham vergonha quando eles viam os índios nus, né? Outra coisa também é que ele acreditava que eles podiam ser convertidos ao cristianismo. O cristianismo era a religião dos portugueses. Então eles acreditavam que pelos índios ser bons, ser puros, eles iam conseguir, ó, converter eles à religião do cristianismo, tá? Portugueses e indígenas realizaram ainda algumas trocas de produtos. Cabral mandou erguer uma cruz de pedra para registrar que havia tomado posse da terra. Realizaram-se duas missas no território, celebradas pelo frei Henrique Soares. Então, ó, na expedição também tinha um frei. Como eu disse a vocês, tinham homens de várias funções para que pudesse tudo ser registrado certinho. Então, quando eles chegaram aqui, eles se sentiram os donos da terra, né? Eles não levaram em consideração que os índios já moravam aqui no Brasil. Eles fizeram algumas trocas com os índios, mas isso durou pouco, porque olha só, essa terra teve vários nomes. Os tupis, que eram os índios, a chamavam de Pindorama, e que em sua língua significa região ou país das palmeiras. Os portugueses, por acreditarem ser um local recém-conhecido, uma ilha, deram o nome de Ilha de Vera Cruz. Mas a apelidaram também de Terra dos Papagaios, em virtude da existência de muitas dessas aves. Alguns anos depois, passaram a chamá-la de Terra de Santa Cruz, pois perceberam que o Brasil não era uma ilha. Mas a designação de Brasil só ocorreria em 1505, em razão da existência de muitas árvores de pau-brasil, utilizadas na Europa para o tingimento de tecidos. Então, olha só, o nome Brasil, ele veio da árvore do pau-brasil. A gente vai conhecer essa árvore no decorrer da aula também, certo? Então, ó, os indígenas, eles tinham uma língua própria, que era o tupi-guarani, e eles chamavam a terra que eles moravam de Pindorama. Certo? Os portugueses já colocaram outro nome. E por aí vai. Outra coisa bem interessante, quando os portugueses chegaram aqui, eles acharam que o Brasil era uma ilha pequena, porque eles não conheciam. Eles atracaram os navios assim no litoral e eles não conseguiam ter a dimensão da imensidão que são as terras do Brasil, né? Aos poucos é que eles foram explorando, certo? Para poder descobrir que o Brasil não era uma ilha, que o Brasil era muito maior do que eles imaginam. Do que eles imaginavam. Ó, aqui eu trouxe algumas imagens, certo? Para vocês verem, ó, os primeiros habitantes do Brasil. Quando os portugueses chegaram nos barcos, os índios já estavam aqui na terra, certo? Aquela outra imagem foi das missas que foram rezadas aqui. Então você consegue ver tanto pessoas com roupas como sem roupa, que é a questão da mistura entre os portugueses e os índios, certo? E aí a gente vai falar um pouco sobre esse povo, né? Sobre os povos indígenas, certo? O que é que a gente herdou, a nossa cultura, muitas tradições, muitas coisas que estão no nosso dia a dia, que foi herdado dos povos indígenas, tá? Então, os povos indígenas que habitavam no território onde hoje se localiza o Brasil, desenvolveram diferentes formas de organização, diversas culturas ou modos de vida. Havia poucos que se sustentavam basicamente da caça, da coleta de produtos da floresta e da pesca. Então, gente, os povos indígenas, eles viviam de diferentes modos. Dependia da tribo, dependia da denominação deles, né? Alguns viviam realmente só da caça, só da floresta e da pesca, tá? Dentre os primeiros povos indígenas brasileiros, destacamos os caçadores e coletores do Piauí e de Minas Gerais,
os agricultores da Ilha de Marajó e os agricultores tupis-guaranis do litoral e os povos sambaquis. Então, ou seja, tinham diferentes povos, né? Então, o que era ser índio? Quando os portugueses chegaram, eles quiseram entender como é que funcionava, como é que eles viviam, né? Então, quando estamos falando de índios ou de indígenas, referimos aos primeiros habitantes do Brasil. Eles eram os habitantes originais aqui presentes quando os portugueses chegaram em 1500. Estima-se nessa época que havia de 5 a 7 milhões de indígenas que já moravam aqui no Brasil. É muita gente. De 5 a 7 milhões de índios já habitavam o Brasil quando os portugueses chegaram. Então, quando o assunto são os índios, precisamos entender desde o início que não estamos falando apenas de um povo, mas de centenas de povos que estão reunidos sobre esse tema. A diversidade cultural entre os povos indígenas é impressionante. E o censo do IBGE de 2010 mostra que atualmente existem 305 etnias diferentes e que falam cerca de 274 línguas. Então, olha só, como eu expliquei para vocês, existiam vários tipos de povos indígenas. Eles vivem de diferentes denominações. Então, quando os portugueses chegaram aqui, eles eram centenas de povos diferentes. Era como se fossem vários países dentro de um só, tá? As diferenças culturais, no entanto, não significam que os índios são obrigados a viver separados ou isolados da sociedade. Isso também não significa que eles não têm direito de inserir-se no desenvolvimento tecnológico em que vivemos. Sendo assim, um indígena tem total direito e autonomia de lutar pela preservação da sua cultura e tradições, ter suas terras e fazer o uso de diferentes tecnologias como o celular. Então, hoje em dia, a gente vê muitas tribos, muitos índios que moram, que têm internet, que têm computador, que têm celular, mas eles continuam morando nas florestas, morando em aldeias e conservando as tradições deles. Eles têm total direito disso, tá, gente? Ó, naquela época, como é que os indígenas viviam, né? O tupi-guarani era a língua mais falada entre os nativos do litoral. Com o passar do tempo, ele foi se misturando ao português e o resultado foi uma língua geral, falada por indígenas e colonos. Além da diferença de língua, os povos indígenas do território brasileiro viviam de modo muito diferente dos europeus. Os colonizadores europeus viam essa diferença como algo a ser modificado de forma amigável ou violenta. Ou seja, os portugueses, eles queriam que os índios fossem iguais a eles. E eles iam fazer isso de uma forma amigável ou violenta, não importava. Eles iam fazer. Aí foi que começou a acontecer os confrontos, né, entre europeus e indígenas. Quando eles chegaram, como eu já falei para vocês, eles viram que os indígenas eles viviam de uma forma completamente diferente da deles. Então, o que foi que eles fizeram? Apesar de eles estarem em uma maioria, mas os índios eles não tinham arma de fogo, certo? As armas deles eram feitas de pedra, eram feitas de coisas que eles tiravam da floresta. Então, quando aconteciam confrontos entre eles, os indígenas sempre perdiam. Então, nessa época, milhares de indígenas foram mortos pelos portugueses. Por quê? Eles queriam que os indígenas vivessem da maneira que eles queriam. Queriam converter os indígenas à religião deles. Queriam que os indígenas trabalhassem para eles, né? Explorando a terra. Quando o pau-brasil foi descoberto, que eles começaram a derrubar as árvores para levar para Portugal, eles queriam que a mão de obra fosse indígena, que os índios trabalhassem para eles. E aí os índios também não aceitaram. Então existiam muitos confrontos entre eles e muitos índios morreram nessa época, muitos mesmo. E aí a gente tem o que a gente chama também de Dia do Índio. Eu resolvi falar sobre isso para vocês durante essa aula, para vocês entenderem um pouquinho do que se comemora. Na verdade, não é uma comemoração. Na verdade, é uma oportunidade de se conscientizar que os índios merecem ser respeitados, eles têm direitos como todo cidadão, certo? E o que acontece? No dia 19 de abril, é uma excelente oportunidade de conscientização e respeito dos direitos dos povos indígenas e para conhecermos mais de sua trajetória. A comemoração do Dia do Índio faz uma homenagem a uma ampla diversidade de povos que tiveram um papel fundamental na formação cultural
e ética e étnica da população brasileira. Então, muitos de nós somos descendentes desses índios. Os povos se misturaram, né? Os portugueses se misturaram com os índios. Depois chegaram os negros africanos também aqui, que já é uma outra aula. Mas assim, o nosso povo é uma mistura, certo? Então, nós precisamos ter essa conscientização, que a gente deve muito da nossa formação cultural aos povos indígenas, tá? E aí, junto com Cabral, vieram também os jesuítas. Então, o que eram os jesuítas, professora? Olha só, os jesuítas eram padres que pertenciam à Companhia de Jesus, uma ordem religiosa vinculada à Igreja Católica, que tinha como objetivo a pregação do Evangelho pelo mundo. Essa ordem religiosa foi criada em 1534 pelo padre Inácio de Loyola e foi oficialmente reconhecida pela Igreja a partir do Papa Paulo III, em 1540. Então, qual era a principal função, né, dos jesuítas quando eles vieram aqui para o Brasil? Evangelizar e catequizar os índios. Eles queriam que os indígenas fossem católicos. Então, eles fizeram catequese, eles queriam que os índios deixassem de adorar os deuses que eles adoravam para adorar apenas ao Deus único da Igreja Católica. Então, isso também fez com que muitos embates e muitos confrontos acontecessem, porque os índios não aceitavam, certo? Eles também não entendiam a língua. Então, eles foram obrigados a aprender, os jesuítas aprenderam a língua dos índios para poder se comunicar melhor com eles, certo? Aqui tem algumas fotos, ó, algumas imagens dos padres pregando para os índios, tá? E aí, a gente volta aqui um pouquinho para falar do pau-brasil, como eu falei para vocês no começo da aula, certo? Essa época do descobrimento dos índios, dos jesuítas e tal, ela foi marcada como ciclo do pau-brasil, né? O que é que acontecia? O pau-brasil, ele era uma riqueza natural e nativa aqui do Brasil. Ele era encontrado em abundância, tinha muito, mas muito mesmo, no território brasileiro, certo? Então, essa árvore era utilizada pelos índios nativos da Nova Terra como tintura para os corpos. Olha o que acontece. O pau-brasil por dentro, ele tem essa tinta vermelha. Então, os índios utilizavam essa tinta para pintar os corpos, né? Para isso, só para isso. Eles não derrubavam além do que era necessário para o que eles precisavam. Mas com os portugueses não foi assim, gente. A tinta da árvore do pau-brasil, que tem a coloração vermelha, e a madeira era facilmente encontrada nas regiões costeiras do país, ou seja, na parte do litoral. Isso acabou facilitando a exploração da riqueza natural. E os portugueses logo perceberam o grande potencial dessa matéria-prima. Então, o que foi que aconteceu? Derrubaram. Derrubaram muitas árvores a ponto do pau-brasil praticamente ficar extinto, deixar de existir aqui no Brasil, certo? Depois de uma longa e intensa exploração que aconteceu no ciclo do pau-brasil, a matéria-prima acabou entrando em processo de extinção, gente. É quando aquilo se extingue, se acaba, não existe mais. Como não havia mais madeira na costa brasileira no começo do século 16, os portugueses se submeteram a utilizar um método de troca com os índios para obterem o pau-brasil. Mais tarde, os portugueses decidiram escravizar os índios e obrigá-los a cortar as árvores por todo o sertão. Isso porque os escravos africanos eram muito caros. Então, lidar com os índios não era fácil, pois eles fugiam e os portugueses não conseguiam capturar, já que os nativos tinham maior conhecimento do território. Então é isso, gente. Eles queriam escravizar, eles queriam explorar os índios para que os índios derrubassem as árvores e eles conseguissem obter o produto. E aí por isso que vinham os confrontos e muitos foram mortos, certo? Mas na atualidade, o pau-brasil é muito usado para a confecção de instrumentos musicais. A madeira do pau-brasil concentra a densidade ideal que possibilita um timbre perfeito para os instrumentos, especificamente os violinos e violoncelos. Diferentemente da antiga política de exploração praticada pelos portugueses e depois pelos franceses, até o desaparecimento do recurso natural, atualmente existem alguns projetos bastante eficazes de reflorestamento. O que é isso, gente? Para derrubar a árvore, tem que plantá-la também.
Então, ela é explorada, ela é derrubada, ela é utilizada para fabricação de instrumentos, mas ela é também replantada, certo? Ó, depois de cerca de 5 séculos correndo risco de extinção, a árvore do pau-brasil voltou a estar presente na natureza do território nacional. Então, assim, hoje em dia ele é utilizado também para usar a tinta para tingimento e a madeira para instrumentos musicais, mas eles são replantados, sempre reflorestados. E é por isso que eles não correm mais risco de extinção, certo? Então, gente, o que é que a gente viu na aula de hoje? A gente viu a chegada dos portugueses aqui no Brasil, como foi o confronto com os índios, como é que eles lidaram com os índios no começo. Foi tudo bem, mas depois eles começaram a querer explorá-los e aí houve confrontos. Teve a questão dos jesuítas que queriam catequizá-los, né? E teve o ciclo do pau-brasil, que é esse que a gente acabou de falar, tá bom? Então, vamos passar agora para vocês uma atividade bem legal. Preste atenção. Você vai pegar uma folha do caderno e você vai fazer um breve relato do que você aprendeu na aula de hoje. Não precisa ser escrito. Pode ser um desenho, certo? Pode ser uma montagem com materiais retirados da natureza, folhas, galhos. Você vai usar a sua criatividade para fazer essa atividade, tá bom? Depois você tira a foto e manda para a sua professora, tá certo? Vou ficar aguardando, tá? Então essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau!